Vamos lá, pessoal. Seguindo essa pegada aí de calibre 22 LR, Bessa Thunder. Esse aqui é um armamento argentino, coisa boa, semiautomática, 22 LR, 10 mais 1. Vem com essa chave aqui, ó, pra você travar ela pra... Eita, varrida boa. Pronto, ninguém utiliza, ó. Pronto. Destravei aqui, liberei o gatilho. Além disso aí, tem esse de segurança aqui, ó. Outra coisa, ela não dispara se não tiver carregador no lugar. Colocou o carregador, disparou. É isso aí. Custo-benefício excelente.